tem uns outros aí, viu? Vou até falar de um sujeitinho aí, porque ele está se aproveitando da boa fé das pessoas. É o tal do Luiz Miranda. Ele chegou dos Estados Unidos agora. Eu não sei dizer se é verdade, se é mentira, mas muita gente me fala que ele tem um monte de processo, que ele andou enganando o povo. Então, ele faz uns vídeos. Uma coisa eu sei: ele fez vídeos defendendo o Ciro Gomes, dizendo que ele não era Jair, não. Ele era Ciro Gomes e deu mil motivos pelos quais ele votava no Ciro Gomes, mesmo depois de ter sido revelado que o Ciro era o candidato do Partido Comunista Chinês, viu, professor? Então, eu considero isso muito grave. Um sujeito como esse está agora se apresentando como o candidato do Jair Bolsonaro. Ontem ele estava na passeata, ele não, mas o pessoal dele estava na passeata pró-Jair Bolsonaro e está querendo levar os votos das pessoas que estão de boa fé. Esse sujeito, há pouco tempo, fez vídeos dizendo que ele defendia o Ciro Gomes da presidência e não o Bolsonaro. Como o Bolsonaro está lá em cima, ele que é do DEM, está aí agora dizendo que ele é o candidato do Bolsonaro. Não é. Tá? Então, não se deixe enganar. O candidato do Bolsonaro nos Estados Unidos é a Carol Heller e fim de papo. É isso, que está vindo aqui essa semana e vai estar comigo aqui em Brasília. Diz que me apoia, vem gravar vídeos aqui comigo. É uma querida a Carol. Só que esse Luiz Miranda saiu de lá, está aqui e está querendo agora passar a perna nos eleitores, tá? Você que vota no Jair, não pode votar em outro, não. Porque ele precisa, Brasília precisa e merece uma pessoa íntegra, honesta, que vai ter pulso firme e vai botar também os vagabundos para correr. Agora, gente, para federal é 44-17, tá? Eu brinco com o seguinte: é 44 do general, 17 do capitão, você junta tudo e você tem a solução. Olha.